Nós usamos uma pimenta da Guinéia, mais picante que o Hades. Quando os deuses veem essa disposição para sofrer e oferecer sacrifício, eles prestam atenção. Quando acaba, eu durmo por 4 dias e 4 noites. Fizemos o nosso dever esta noite, rapazes. Ninguém mais iria nos ajudar. O que foi aquilo? Que droga é essa? Comecem!
Marie Laveau mandou lembrança. O que está acontecendo comigo? Está sentindo a ira das promessas quebradas. Onde as bruxas brancas estão? Eu estou tentando. Elas morrem essa noite. Ou a próxima agulhada vai fazer um buraco no seu coração. Você entendeu? Vai com as pulgas. Dê lembranças minhas ao Papa. Você não passará. Você está lidando com a vadia Mor agora.